Bom dia, hoje é sábado, né? 12 de novembro de 2022, e nos últimos dias nós temos passado tempos difíceis, né? No meio artístico, com a morte repentina de Gal Costa, com a morte do Rolando Boldrin, com a morte do Roberto Guilherme, o eterno Sargento Pincel nos Trapalhões. Que Deus possa confortar o coração de todos os familiares, assim como dos fãs, como todos nós que somos, e que eles sejam recebidos aos céus com honra e glórias do nosso Deus Pai Todo-Poderoso. Um bom final de semana para todos nós.